Hoje pra mim o treino hoje foi mais live, né? A parte do grupo aí que não tá entrando nos jogos aí tá pegou mais firme. Mas graças a Deus aí tá dando tudo certo. O grupo é bom, o grupo é unido. Né? O Leo sempre tenta nos ajudar o máximo possível, no sentir o jogo. Os caras vieram preparados também, como a gente tá muito preparado, mas isso aí não vem ao caso, a gente vai estudar bastante, estamos treinando muito e focado também. Brasil e Colômbia, pelo Sul-Americano Sub-20, você acompanha aqui na CBF TV. Contamos com a sua torcida.